no canal, estou aqui iniciando um vídeo para vocês aí, para falar como aí, com um vídeo para vocês, um vídeo novo, um vídeo aí bem legal, um vídeo aí maneiro, que é o primeiro vídeo aqui do canal, que eu tô querendo aí criar um canal aí, tô querendo não, criei um canal Lembrei daquela aí sexta-feira, pra pé vocês. descalço e poeira, menino que se Rapaziada, achava dono tendo da quebrada inscrito. Então, inteira, você que tá tive vendo esse vídeo, canto botou o pipa, primeiro vídeo do saudade canal no dessa YouTube, pá. idade. Ah, Nunca tive botei o nada, primeiro mas vídeo, tinha minha pá. Botei o primeiro vaidade. vídeo do Sonho canal da do, de alguém. bicicleta, quem sabe a mobilete. Botou Carrinho de filme meu, se rolimã, inscreve não no canal, atiçava por as piriguetes. Favor, E se rapaziada, for do por favor. personagem Vou estar que quer divulgando me mais ver no Facebook, infeliz, que olha pro meu troféu, mas não vê aí minha divulga cicatriz? canal no Vizinho YouTube, alguma coisa são assim, desses é o que caras eu esqueci preta. agora nesse exato Na momento. baixa não, na baixa Rapaziada, não. você aí que tá assistindo Não vou perder essa meu live, esse tempo com vídeo, indireta se na inscreve minha no meu letra. canal aí. Faz outra cerveja pra você mim. Vai estar ajudando Me muito. deixa longe Rapaziada, dessa breve, breve eu vou fazer um vídeo aí com minha mente. Um amigo meu aqui também que, tá, que criou, acabou de criar o Mas canal. paciente, tá criando, vai criar, não sei. Os olhos Mas ele queria criar, ele tá só esperando ele ganhar um tripé pode ser final, final Rapaziada, pode não ser começo. A escolha de um sonho, claro um que vai ter um preço. Hoje é rolê de aro 20. Champanhe nessa suíte. Tá vendo o lado bom, mas não me vi no Madeirite. Então quer me taxar de boy? Não sabe o meu passado. Quem disse que o favela não pode morar no lago? E dá um frevo tipo aqueles que rola lá em Dubai. E acordar no outro dia com a ressaca. Que eu vou estar fazendo esse monopé pra vocês. Valeu? Então, rapaziada, que se achava dono da quebrada inteira. De bicado, pipa, saudade dessa idade. Vai estar ajudando pra caraca. Nunca tive nada, mas pra caramba, minha vaidade. Então, sonho rapaziada, esse foi o vídeo do canal, o primeiro vídeo aí. Se você gostou, dá um like, se inscreve no canal. Se você também não gostou, você também que se... quer me ver infeliz, que olha você pro meu não troféu, mas não vê minha cicatriz. Os vizinhos xaropados desses caras pretos. Fazendo o canal mais. Fazer o canal ficar melhor. Meu tempo, só você botar na minha letra. Fazer o quê? Eu posso fazer pro canal ficar melhor. Rapaziada, se vocês quiserem aí, como falei já, você quiser fazer esse monopé aí do lado. Fazer não, né? Depois não. Em outro vídeo eu vou passar explicando pra vocês como eu fiz esse monopé. Valeu, rapaziada. Se inscreve no meu canal aí. Dá aquele like maroto lá. Valeu, rapaziada. Valeu e fui.